Inicialmente dizer que essa operação ela veio sendo trabalhada em reuniões com toda a rede, sistema de segurança público, assistência social, saúde, vigilância e nós, né, como poder público, junto com a polícia militar, com a polícia civil, com a força tática, com o exército, OAB, direitos humanos, participando aqui na reunião do GGI como pauta, o que é que nós poderíamos fazer? Sabemos que o município tem diversos imóveis abandonados que servem de atração para essas pessoas que, né, estão na rua, em situação de rua. E a situação de rua, ela muitas vezes é saúde mental, usuário dependente químico e também tem aquelas pessoas que estão, né, com mandado de segurança, estão de tornozeleira cumprindo a pena, né, semiaberto, e estava servindo essas três estruturas para, eu falo, era o teto dessas pessoas. E a população que morava ali fizeram baixo assinado, reuniram. Eu, né, moro ali na Porto Carreiro, uma quadra da Vila Verde. A gente todo dia recebia cobrança, mas sabemos da responsabilidade do poder público em, né, eu falo sempre, garantir os direitos como pessoa, né, o direito de ir e vir, e graças a Deus quero agradecer à Polícia Militar, à Polícia Civil, a toda a rede de segurança. A operação foi um sucesso, tá sendo ainda feita a triagem, porque foram 47 pessoas, 17 mulheres e 30 homens. Estão sendo feitas triagem, tá? Psicóloga, assistente social, médico, enfermeira, toda a equipe de saúde. Quero agradecer à igreja também, os pastores que estão lá também dando esse suporte, para a gente dar os devidos encaminhamentos.
Quanto à sua pergunta se nós iremos indenizar, todos os relatórios condenavam todas essas estruturas. Na verdade, nós estamos colaborando, né, para a segurança até dos donos desses imóveis, porque tanto as estruturas estão condenadas, a questão insalubre, e não tinha como outra alternativa. Só restou a demolição. Estamos lá com 3 máquinas e a equipe estão demolindo todas essas 3 estruturas que foram ao chão hoje. Prefeita, é, claro que é uma demanda de muito tempo. É, a pergunta é, por que se demorou tanto tempo para tomar atitude em relação a isso? Vários entes. Eu vejo que a coisa mais ligada ao trabalho junto com a Polícia Militar, a Polícia Militar tem feito vários trabalhos ali, que se viu. E por que se demorou tanto tempo? É, porque assim, teve várias situações, inclusive até de homicídio na minha opinião. É, homicídio, é, roubo, furto, assalto. Na verdade, é o que eu acabei de falar no início. A gente teve que seguir todos os ritos, todos os trâmites dentro da legalidade para que depois a prefeitura, a prefeita não venha responder. Então, a gente tem que seguir. Foi caminhado os relatórios feitos pela Defesa Civil, relatório feito pelos engenheiros, porque eu não posso simplesmente determinar que vamos demolir esse prédio e tirar todo mundo dali. A gente teve todo o cuidado para justamente preservar também o direito de todos e fazer chegar o momento. Chegou o momento, né? Isso eu quero aqui mais uma vez deixar registrado reconhecimento à Polícia Militar, que teve todo esse empenho, também a Polícia Civil, através do doutor aqui, Igor, junto com o Otani, Luiz Marcelo. O que é que ocorre? A gente tinha que seguir os passos, os ritos. Ações foram realmente feitas ali. Há uns 3 meses atrás, a polícia, junto com a assistência social, fizeram uma triagem ali para dar uma assistência social e de saúde também, porque a situação estava muito triste e deprimente. Agora chegou o momento. As coisas não são assim. Eu gostaria também, cheguei aqui muitas vezes até a falar, por que que a gente não vai lá demolir? Precisa notificar o proprietário 3 vezes, ele precisa dar o aval, precisa do relatório, é todo um trâmite. E isso levou esse tempo todo aí, praticamente 1 ano, né, que as pessoas vêm fazendo os relatórios, encaminhando as baixas assinadas para que a gente tomasse providência ali em relação àquelas pessoas. Prefeita, o que o município pretende fazer, no sentido de que essas pessoas, elas eventualmente devem ocupar outros espaços na cidade, a prefeitura tem preocupado em levá-las para o centro, seja um internamento compulsório, algo do tipo? A triagem ela é feita para identificar se é dependência química, usuário, se é saúde mental, e a pessoa tem que querer. Agora, nas situações que a pessoa ela não tem condições, que é aquela coisa, abandono de incapaz, a gente entra na justiça para estar fazendo encaminhamento. Tem, pela triagem, tem umas 3 que identificaram que não são do município, que pediram para ir embora. Eu estive conversando agora, que eu acabei de chegar de lá, umas 5 são daqui, tem casa, falaram que tem moradia, querem voltar para casa, mas a equipe da assistência social, da defesa civil, está fazendo o levantamento para detectar se realmente, né, eles vão retornarem para casa, e alguns estão com resistência de fazer tratamento. Está sendo abordado, inclusive 7 daquela, segunda assistente social, elas são acompanhadas pelo CAPS também. Prefeita, a senhora acabou de dizer que houve um consenso aí da assistente social, mas eu volto à questão da legalidade. Como que a justiça se posiciona nesse sentido? Se ela tem uma opinião a respeito? Não, autorização, nós temos autorização para demolição dessas estruturas, e a polícia junto, foi tudo encaminhado, Ministério Público, Judiciário, tudo sentamos nessa mesa aqui, nas reuniões do GGIM, para que a gente fizesse tudo dentro da legalidade. Está tudo encaminhado da forma dentro da lei. Agora, Coronel Wagner e Delegado Ico Rafael, a questão envolvendo a segurança pública, a gente sabe que ali acabava sendo um ponto tanto de venda de drogas, nesses 3 pontos, as chamadas bocas de fumo, que infelizmente não tem só ali operando,
E também ponto de esconderijo de produto de lixo para se guardar. Acha que isso vai dar uma melhorada agora nesse final de ano em que as ocorrências de furtos, de arrombamentos a residências tende a aumentar? Bom, Márcia, vamos lá. Então, bom dia. Veja bem, eu não tenho dúvida que em relação àquele ponto onde as polícias têm conhecimento de que todos os produtos roubados e furtados aqui em cárceres eram levados para lá, até essa equipe se organizar de novo, vai demandar um tempo, né? Então, agora é claro, período de final de ano, um período onde as pessoas viajam, eu, inclusive tenho recebido várias mensagens de pessoas cobrando, ah, coronel, ó, está tendo muito furto e tal. E aí a gente precisa entender uma coisa, segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Uma simples interação entre vizinhos minimizaria muito essa situação. Poxa, a pessoa vai passar uma semana em Mirassol, em Araputanga, ele não avisa o vizinho dele que ele vai ficar lá. Quer dizer, um carro para ali e faz a mudança. E aí, é justo? Depois a polícia militar ser responsável por isso? Quer dizer, nós estamos falando de um patrimônio privado. Poxa, o proprietário ele tem que ter um mínimo de zelo e de cuidado com o que é dele, né? Com o que é dele. Mas eu vejo assim, ó, essa operação é uma operação que foi construída a muitas mãos. Muito bem. Não pensem vocês que, por exemplo, não doa na gente. Nós estamos falando de seres humanos. E eu imagino que nenhuma daquelas pessoas, quando era criança, o sonho delas, quando se tornasse adultas, era se tornar um adicto, né? Mas, assim, chegou um momento que ficou insustentável. E nós precisávamos. Então, assim, quando a gente fala de ato administrativo, tem dois pressupostos muito importantes. Um é legalidade, o outro é legitimidade. Legalidade, então nós obedecemos todos os ritos. De prazo, de notificação, de resposta, de tudo. E o outro é a legitimidade. A legitimidade é o reconhecimento. É de cortar o coração. A gente vê ali, passar ali próximo de alguns moradores, tinha uma senhora que estava chorando. Falou assim, coronel, eu não acredito que isso está acontecendo, né? De tamanho assim, chorando de emoção, de alegria, por ver que realmente tinha placa de venda na casa dela, um monte de placa de aluga, o valor imobiliário daquela região estava caindo em queda, todas as nossas casas ali, se o portão ficasse entreaberto, você chegava em casa e não tinha mais nada, né? Então a gente precisava fazer alguma coisa, né? Então, o clamor social movimentou. Então, o Gabinete de Gestão Integrada do município é um gabinete formado por várias autoridades de segurança pública do município e quem preside ele é a prefeita. Então, todos os problemas de segurança pública que afetam a nossa cidade, as autoridades de segurança pública trazem para esse debate para que as autoridades construam as melhores soluções. Então, tudo isso foi pensado. Tanto que você vê, a operação nossa, a gente tem um local de triagem, tem médico, tem psicólogo, tem assistente social, tem tudo isso. Né? Voluntários das entidades religiosas, tudo isso foi pensado. Então, eles foram retirados de lá, passar por essa triagem, tem uma identificação também criminal, né? Muitos ali não têm documento, e a gente precisa saber quem são essas pessoas, até para poder ajudar, se localizar um parente, um familiar, enfim. Então, é um dia assim, histórico. Eu passei por ali e ouvi alguém falando assim, coronel, é um feito histórico essa ação de todas as entidades. E aí, volto a dizer, o sucesso dessa operação não é um sucesso da Polícia Militar, da Polícia Judiciária Civil, é um sucesso de cárceres. Né? Desde que eu aqui cheguei, a gente ouve as pessoas reclamando daquelas imediações, né? Então, assim, ter uma ação como essa, respaldada em legalidade, respeitando os direitos de todas as pessoas que ali estão, não é uma tarefa fácil e nem rápida, porque é uma tarefa que envolve muita gente. Só reforçando o que o coronel falou, é muito importante essa garantia de direito, que a gente teve todo um cuidado. Tem uma grávida que está sendo acompanhada nesse momento, uma que estava com operação no tornozelo, foi encaminhada para a UPA, acompanhada da técnica de enfermagem. Ou seja, é uma situação, cada daquelas 47 pessoas que estão ali,
tem uma história por trás delas e que a gente precisa justamente ver, respeitar e fazer os encaminhamentos. Agora, ninguém vai forçar, tudo vai ser dentro da legalidade, daquilo que o município tem disponível para oferecer. Olha, geralmente, esse pessoal, como o caso do prefeito, não, nenhuma resistência. É, e uma estratégia nossa, da PM, da Polícia Judiciária Civil, foi justamente a gente trabalhar com uma supremacia de força. Né? Então, a gente empregou em torno de 90 a 100 agentes de segurança pública, justamente para inibir qualquer tipo de reação por parte deles, né? Para a gente resguardar o direito deles e também inibir qualquer tipo de reação. Né? Então, eles foram retirados, foi feito as buscas, né? A gente tinha mandados de busca e apreensão, mandados de prisão, que eu vou deixar o doutor Igor falar mais. Já que o doutor Igor vai falar, eu gostaria, doutor Igor, com relação à briga entre facções, que essas bocas de fumo acabam sendo o alvo de brigas também, como ali a gente viu. Havia uma identificação, até o exército entrar lá e pintar, né, de verde oliva, havia uma determinação, uma identificação ali, pertencente a uma determinada facção criminosa. E aí várias pessoas foram alvo, inclusive uma mulher morreu ali na frente. Quer dizer, esses pontos de vendas de droga, esses pontos de uso de drogas, de entorpecentes, acabam fomentando essa briga. É, na verdade, os pontos de venda de drogas, né, eles são bem distribuídos e bem divididos aqui na cidade, né? Uma facção, ela domina um determinado bairro, a outra domina outra situação. À medida que foi colocada aquela sigla na parede da vila, ela se tornou um alvo, né, para outra facção. Então, em questão de um mês ou 45 dias houveram 5 atentados, e desses 5 atentados, uma morte, né? Que foi a morte de uma mulher chamada Alequina. Então, tudo isso desperta também a nossa preocupação. Né? É, foi intensificado aqui nas reuniões, né, prefeito, coronel? E essa necessidade de demolir aquela vila e de também tirar essas pessoas de circulação. Então, a estratégia, ela foi montada, né, de uma forma bem, vamos dizer assim, didática entre as forças de segurança. Né. Foram cumpridos 7 mandados de prisão. Então, daquelas pessoas que estavam lá, 7 pessoas foram presas, estão agora, né, lá na primeira DP. Não, ela já, na representação, nós solicitamos, né, representamos pela prisão. Então, 7 pessoas foram identificadas como traficantes de drogas, foram presos e está sendo dado cumprimento às prisões nesse momento. Né? É, além disso, todos os locais foram feitos buscas com cachorro, com policiais, e enquanto isso, né, todo o aparato de segurança mantinha ali aquela supremacia de força. Né? Em detrimento a isso, juntou-se o viés social, né, que a prefeitura entrou com todo o aparato de assistência social, de médicos. Enfim, para juntar esses dois viés, que é repressão e prevenção, né, social. E proteção também, né? Isso. Deixar claro que tem café da manhã lá, nós vamos servir almoço lá, só vai sair de lá se tiver que ficar 3-4 dias, irão ficar. A gente já preparou o ambiente com colchões, tem ar-condicionado lá, tudo para fazer os encaminhamentos. Não é que um homem perguntou, nós vamos ficar aqui? Eu falei, não, vai depender de você, para onde que você queira ir. Inclusive, até queria partilhar com vocês, que é como o Otto falou aqui, o coronel dói na gente. Quando eu cheguei, eles me aplaudiram, as mulheres, e uma me pediu um abraço. Foi... A partir desse momento, né, coronel, a gente abriu aí um precedente importante para que seja desenvolvido em outros cantos, né, prefeito? Inclusive, eu vou determinar para a Secretaria de Fazenda esses prédios abandonados que estão em situação, né,
suscetível a atrair pessoas para a gente notificar os donos, fazer todo o processo já, desde agora, deliberar isso, que a gente já tinha comentado sobre isso, para que tenha uma função social, porque se continuar desse jeito, a gente está apenas transferindo o local, né? E pedir a Deus e torcer para que essas pessoas queiram tratar, queiram voltar para sua família, que é muito difícil, a gente sabe que o problema da droga é uma doença, e precisa a pessoa primeiro querer. As condições nós vamos dar, o CAPS está à disposição, inclusive a que tem problema mental, que todo mundo conhece, a Andrea, a gente já fez um encaminhamento, só que ela está um pouco agressiva, está resistente, não está aceitando, da gente levar para a UPA, encaminhar para o hospital, para ela fazer um tratamento nutricional para poder, porque ela está muito debilitada, para poder encaminhar para um centro de recuperação de saúde mental. Então, a gente está tendo todo esse cuidado. Eu quero, assim, dizer que eu estou muito feliz, porque eu não dormi, eu falei para o coronel, a gente sabia que essa operação seria uma operação grande, ficamos bastante preocupados, à noite eu conversando com o coronel, mas estou muito feliz e eu vou dividir esse mérito, é de vocês, da polícia, civil, militar, que fizeram com maestria, com zelo, toda essa operação. Então, parabéns. E a nossa equipe está lá trabalhando também. Quero parabenizar toda a equipe da assistência, da saúde, toda a rede que está lá, a igreja, a defesa civil. É muito importante esses braços, como o coronel falou, de todos envolvidos. Quando a gente trabalha sem vaidades, né, coronel? É. E sem colocar o nosso ego à frente da sociedade e da necessidade da sociedade, o resultado é esse, prefeito. A gente está aqui para trabalhar pelo povo e para o povo. Não para nosso reconhecimento pessoal, nem nossa. Aqui, nem eu, nem o coronel Otto está querendo ser colocado em pedestal, nem, né? A gente está fazendo pela população, porque nós somos vocacionados e é isso que é nossa missão até os nossos últimos dias aqui na Terra. Que bom. Em relação ao proprietário da houve uma tentativa anteriormente e também arrumar depois de conivente com essa situação. Ah, um início disso. Não, ele já foi ouvido várias vezes na delegacia, né? E ele confirma que recebia dinheiro daqueles locais. Tem filmagens dele recolhendo dinheiro naquele local, né? O pessoal pagava o aluguel ali a ele. Então, futuramente a gente vai também ver o que é que pode ser, né, ser imputado a ele, se um crime de lavagem, enfim. Porque aquele dinheiro é oriundo do tráfico de drogas, em que pese o dinheiro não ter cheiro, né, que a gente tem um princípio aí no direito, né, não interessa de onde ele vem, mas a depender do ânimo dele, ele pode ser responsabilizado por alguma situação também. Doutor Igor, durante o ato de demolição desses locais, chegou a ser apreendido algum material ilícito, arma de fogo, algum tipo? Pedro, eu dividi as equipes, né, de maneira ordenada. Então, cada policial ele ficou responsável por um cômodo, dois policiais civis e um escrivão. Né? Antes foi passado o cachorro do Canil Front em todo o local, então eu ainda não me inteirei do que foi apreendido. Né? Mas foram apreendidos, eu lembro de televisões, lembro de bicicletas, lembro de material de uso, né? Tudo isso aí foi apreendido no local. Também? Provavelmente para tudo isso. Dizer que os nossos fiscais estão lá também, catalogando todos os bens, né, que estão lá, fazendo levantamento e está sendo encaminhado para um lugar com segurança. Nada foi jogado fora, nada foi destruído. Essa questão aí dos moradores, nós fizemos entrevistas com duas pessoas lá, falando da ação, né, aplaudindo a ação. Quando eu estava voltando, uma senhora muito aflita veio, pelo amor de Deus, coloca no ar, isso aí é facção, a gente tem medo. A gente vê como que a população está indo levantada. Há cerca de 20 dias a gente entrou com a polícia lá, uma dependente pediu ajuda, a gente falou com a pessoa e já foi encaminhada. Eu digo sempre, a gente tem que se tratar como gente, como ser humano, mas está representando risco para as outras pessoas. Então a gente vê a importância dessa ação. E aí, doutor Igor, é a presença da polícia, quer dizer, a sociedade quer isso, a sociedade quer esse enfrentamento, essa sensação de segurança, que agora volta. Mas os moradores do entorno ainda estão amedrontados, porque eles têm uma ideia, assim,
de facção, como que não vai deixar por isso. Uma pessoa chega até e falou para mim assim, agora que eles vão agir porque não vão deixar barato, porque trata-se de facção. Não, mas quanto à facção criminosa, as forças de segurança estão prontas para atuar. Né? Qualquer retaliação quanto aos moradores, qualquer situação, né? Polícia Civil, a Polícia Militar está pronta para fazer um enfrentamento. Né? A gente fez uma operação que ela junta as duas situações, tanto a proteção aos usuários como a repressão ao tráfico de drogas, mas a gente está preparado para reprimir de maneira adequada e proporcional a qualquer facção que esteja aqui dentro de Cáceres. Não interessa qual é, qual delas. Só para encerrar, o doutor Igor falou um negócio bem interessante aqui da questão da gente se despedir de qualquer tipo de vaidade, né? E eu gostaria de agradecer a todos os atores que participaram e tal, mas assim, tributar, né? Porque o tenente-coronel Luiz Marcelo, ele participou de uma operação dessa há uns anos atrás, na famosa Rua 4 de Janeiro, lá em Cuiabá, no bairro Renascer, uma rua onde o tráfico lá era assim, tinha décadas. Né? Então, ele era capitão na época, participou dessa operação, e ele trouxe essa expertise aqui assessorando o GGIM a enfrentar essa situação pontual. Está de férias, mas assim, fez questão de participar da operação. Obrigado, viu, Luiz? Bom demais. E assim, uma operação bonita, como ele falou aqui, o mérito é de todos e graças a Deus não teve nenhum foco de política, de politicagem. Eu fiz questão de passar bem depois de toda a operação feita, porque nós estamos pensando na população, a ação em si, pensando na população e nós, como a gente falou, nas pessoas que são seres humanos, a questão de proteção. A polícia militar tem um balanço. Bom, assim, a gente fez um levantamento compartilhado, as inteligências da PM, da Polícia Judiciária Civil, inclusive foi uma demanda aqui do GGIM, para que a gente pudesse robustecer os pedidos para que o Poder Judiciário, junto com o Ministério Público, chancelasse os decretos de prisão e de mandado de busca e apreensão, né? Então, assim, são números expressivos. Você tem ideia? Toda semana a polícia ali, vou botar por baixo, toda semana a gente faz em torno de umas 4 operações ali. Todos os últimos furtos e roubos que aconteceram em Cáceres, as nossas viaturas já iam para lá, já ficavam esperando o pessoal chegar, né? E assim, o nível de dependência, de abstração com a realidade já era tão grande, que muitas vezes ele chegava ali carregando uma televisão, a viatura do lado, ele falava assim, ah, pega a televisão aí que já ia buscar outra. Né? Então, gente, assim, chegou num patamar insustentável. Né? E assim, a gente realmente precisava tomar ter algumas ações ali que realmente enfrentasse. Agora, a gente não é ingênuo de falar assim, não, o problema acabou. Né? Claro que não, né? Porque o problema de dependência química, alcoólica, é um problema de saúde, de saúde pública. Não é nem um problema de segurança pública, é um problema de saúde pública. Agora, assim, isso também, às vezes, vai ajudar a gente, também, a que os jovens que estiverem assistindo essas reportagens, que ouvir algum adulto aí falando, assim, olha, o ideal é liberar a droga, para ele dar um pulinho lá na igreja agora e ver o que a droga está fazendo com essas pessoas e com essas famílias. Muito bem. Porque, assim, se ela é proibida e está causando porque isso, você imagina se ela for legalizada. Sim, exatamente. Né? Então, e não é uma questão de ideologia A, B, C ou D. É fato. Está aqui, está dentro da nossa cidade. A gente está vendo o que está acontecendo. A quantidade de meninos, gente, jovens, e ali tem gente de todas as idades. Inclusive, não é surpresa, né, para ninguém, Cordel. Encontramos hoje gente lá da... de um nível social bem alto, bem alto, bem vestido. Lá dentro, passou a noite lá. Então, teve uma senhora também, que ela também é nível social, e ela falou, ah, eu só ainda brincou com o prefeito, não vá pensar, eu sou só dependente de maconha. Ainda falou assim. Mas, gente, parabéns, agradecer a imprensa que acompanhou, né, massa, esteve lá junto. A gente fica muito feliz. Obrigada aí, Luiz Marcelo, que estava lá nas férias e veio. Isso é muito bom. E aí depois nós vamos fazer uma avaliação de tudo isso.